puedes hacer conmigo lo que quieras. Puedes tomarme o dejarme si te da la gana. Total es mi vida. Es mi vida. Y ahora es tuya. Puedes huir cruzando la frontera, llevarte todo lo que quieras si te da la gana. Total es tu vida, es tu vida. Ninguém me falou dessa pessoa, a Gabriela Soares, senhor Clemente. Vão falar. Agora está na moda. Ela fugiu da prisão. Essa é uma história incrível, nossa. Beatriz, eu quero lhe mostrar uma coisa. E acho que você é a pessoa ideal para me dizer. Me conhece pouco. Não tem nenhum interesse nisto. Pode ser objetiva. Pode ser sincera. Eu quero lhe mostrar uma fotografia. E você vai me responder com sinceridade. Vai me dizer o que... o que sente. O que vai ver nesse rosto. Olha esse menino, Beatriz. Vai achar absurda a minha pergunta. Mas não é absurda. Eu juro por Deus que não é absurda. Você diria que esse menino é meu filho? Poderia nos deixar a sós um momento, senhorita? O paciente está sob minha responsabilidade. Quem é o senhor? Eu sou José Leonardo Firmino. Sou delegado. Quê? Delegado? O senhor não tem o direito. Senhorita, aqui quem diz quem tem o direito e quem não tem direito sou eu. Eu sou um policial. Está bem. Vamos conversar. Aníbal, você não é obrigado. Disse que quero falar com ele. Muito bem. Eu imagino que esteja sabendo qual é a sua situação atual. Tecnicamente está preso. Minha irmã já me disse isso. E agora quero que me responda uma pergunta. O que foi que lhe disse Gabriela Soares, sua cúmplice, quando veio vê-lo aqui? É seu filho? Foi o que eu perguntei. Não sei o que dizer. Mas poderia ser? Eu não sei. Poderia. Eu pergunto pela aparência, pela...
Bom, esse menino é... é bonito, é muito bonito. E se parece com muitas pessoas. Inclusive, se parece comigo. Gabriela Soares não esteve aqui. E se tivesse estado, delegado? Também não lhe diria nada. Quem está metido num grande problema é você, Aníbal. Não. Não. Minha irmã me explicou tudo. Minha família explicou. Minha memória ainda não está boa. As ideias estão voltando. O que me aconteceu está voltando. Alguém quis me assassinar. E a palavra é... vingança. Está aqui. Passará um tempo e eu entenderei. Mas ela... Gabriela é inocente. O senhor entende, delegado? Cada dia vem melhor as palavras. Cada dia movo um pouquinho mais as minhas pernas. O senhor vai ver. O senhor vai ver. Não. Percebe, delegado. Eu não estou me escondendo aqui. Eu quero ir pra rua. Para dizer a verdade. Para poder enfrentar o senhor delegado. Para provar que vocês cometeram um erro absurdo com Gabriela. Perguntar uma coisa. O senhor pode dizer se eu estou tomando liberdade? Eu estou lhe dando. Por que acha que esse menino é seu filho? Veio me ver uma pessoa que me trouxe essa fotografia. Eu não sei se você viu, era uma mulher. Se chama Maria. Maria? Ontem, quando estávamos na minha casa, eu me sentia muito mal por isso. Enfim, é uma história muito longa. Mas tem a ver com essa mulher da qual lhe falei há pouco, Gabriela Soares. Esse menino é filho dela. Nasceu quando ela estava na prisão. Deve ter sido terrível para ela, não acha? Eu não sei se tem alguma coisa terrível para ela. Não? É uma mulher acostumada à mentira. É um ser que mente.
por natureza. Mas um filho não é mentira. Soube que ela dizia que... que esse menino era meu filho. Mas eu soube que... que tinha outro homem. Outro homem? É, um empregado meu. Era... era seu amante. A polícia descobriu tudo e tinham... drogas no lugar onde viviam juntos. E o que aconteceu? Prefiro não falar disso. Não quero lembrar. O fato é que... eu quero fazer uma confissão. Às vezes, tenho minhas dúvidas sobre esse menino. Enfim, imagino que... que tem gente que diz sem mentiras e uma verdade. Mas um filho se sente, Sr. Clemente. Por isso eu me atrevo a dizer que não pense que esse menino é seu filho. Tire esse peso da consciência. Sabe qual é o problema, Beatriz? Não, Sr. Clemente. Eu não quero tirar esse peso da consciência. No fundo... eu lamentaria se não fosse meu filho. Eu quero acreditar. Por isso eu vou ver uma pessoa que me conheceu. Mas se o senhor odeia essa mulher, essa... Gabriela Soares... como vai compartilhar um filho com ela se a odeia tanto? Não compartilharia. Se esse menino fosse meu filho... seria meu filho e mais nada. Quanto ao ódio por essa mulher, saiba que a vi uma só vez. Depois eu a visitei umas duas vezes na prisão. E não conservo dela nenhuma recordação. Se entrasse por essa porta agora mesmo, sinceramente... não sei se a reconheceria. Isso é incrível. O que é incrível? Que uma pessoa que significou tanto na minha vida... uma pessoa que amei... e agora posso dizer isso porque passaram-se muitos anos... uma pessoa que amei... não me lembro... nem sequer do seu rosto, seus olhos. É como uma marca na minha vida. Um rosto borrado, como o rosto da minha mãe. Um rosto borrado, a recordação dela. Foi um calor. Algo que senti. Uma voz. Uma pessoa que me dizia que... não tinha retorno. Um momento. Depois... nunca mais voltei a ser o mesmo. Nunca lhe aconteceu isso, Beatriz? Perdão, Sr. Clemente, mas eu tenho que voltar ao meu trabalho. Meu Deus, é verdade. Por favor, se vir o Joaquim, diga a ele que eu vejo depois do almoço. Se não, em todo caso, eu ligo. Agora você me explica. O que o Tito tem a ver com esse... eu não sei se é verdade. Você não sabe se isso é verdade. Então por que se faz de cúmplice dessa chantagem? E se fosse verdade? Não é! Está bem? Se o Tito não tem um filho comigo, ele não tem com ninguém. Eleonora... olha, madrinha, Tito não é uma beneficência. Adotamos o José Antônio.
Isso é mais do que suficiente. Eu acho que o Tito deveria saber disso. Não, madrinha, não. Me nego. Leonora, Tito a ama e eu tenho certeza disso. Mas isso foi antes de você. Você não pode impedir... Claro que eu posso impedir. E eu juro que vou fazer isso. Porque tudo o que essa gente diz é mentira. A mãe e a filha são uma mentira. Calma, Eleonora. Eleonora, tenha cuidado. Muito cuidado, porque você pode perder o seu marido. Como vai? Como vai, Tito Clemente? Eu sabia que ia me receber assim. Bem, eu não tenho duas caras. Talvez isso tenha sido a desgraça da minha vida. Tinha uma e a dei quando você casou com minha filha. Bem, não julgo você, mas essa cara acabou. Olha, eu preciso de você. Que é? Um empréstimo? Um conselho. Um conselho é muito mais do que um empréstimo. Alô? Alô, Carmen, sou eu. Ah, como vai? Estive lá. Sim, estive na sua casa. Esta tarde, quando vi você, eu conto tudo. Não, agora. Aconteceu uma coisa e eu preciso saber agora. Bom, Gabriela, estive falando com sua mãe. Aconteceu alguma coisa com o Dioguinho. Alguma coisa está acontecendo. Sim, além disso, vi um envelope. Um envelope de um consultório do Dr. Tovar, do Centro Clínico. Acho que fizeram alguns exames. Meu Deus, qual é o problema do meu filho? Não sei, sua mãe não quis me dizer nada. Minha mãe? Gabriela, está acontecendo alguma coisa. Está acontecendo alguma coisa com o Diogo. Eu tenho que saber. Custe o que custar, eu tenho que saber. Vai sair? É, eu tenho que sair. Eu fui chamada à consciência. Depois eu explico. Clotilde, eu vou lhe mostrar uma coisa. É uma foto. Não vou dizer nada. Quero que a veja, simplesmente. Uma foto de quem? De um menino. Deste menino. O que você acha? Tito Clemente, quem lhe deu esta foto? Eu estou certo. Não, eu quero que você me escute. Não vou dizer uma só palavra. Mas me responda, por favor. Eu sei que você me entende. Tenho razão? Este é o seu filho. Senhorita Ferreira? O que está fazendo aqui? Senhorita Ferreira? Senhorita Ferreira? Parece que estou vendo você quando tinha essa idade. Tem certeza? De quem é? Bem, não importa. Agora não importa, Clotilde. Quem foi? Gabriela Soares. Ah, era verdade. Bem, deve estar muito contente, porque já tem o seu herdeiro. Como pode ter tanta certeza? Porque igualzinho a você, são idênticos. Você era assim quando era criança.
Talvez este seja menos maluco que você, provavelmente. Mas este ou é seu parente ou seu filho. Sim, este que está aqui, com certeza é um Clemente. Oi, Nora. O Tito está? Senhora Clemente? Não, ele saiu. Quando? Há alguns minutos. Sabe onde ele foi? Não, na verdade eu não sei. Mas ele deixou um recado. Que às 8 a espera em casa. Ele vai levá-la para jantar. Nora, e as novidades? Nenhuma, está tudo perfeito. Bem, eu estou me reintegrando porque eu estive uns dias de licença. Estava alugando um quarto do meu apartamento. A propósito, à noite lá em casa, conheci a pessoa para quem você alugou. Ah, sim, ela me contou. E onde ela está? A verdade é que eu morro de curiosidade para vê-la no ambiente de trabalho. Não está. Ah, não veio trabalhar. É, que privilégio. Não, não, ela veio. O que acontece é que ela teve que sair. Ah, também teve que sair. Um assunto urgente. Puxa, parece que hoje é o dia das urgências. O Joaquim está? Está, em sua sala. Obrigada. Eu já disse quanto ao Diogo, eu cuido desse menino, eu assumo a responsabilidade. Agora mesmo vou à casa da Lúcia. Como vai se ofender, meu amor? O que eu fiz foi pelo Diogo. Mamãe, não comecemos outra vez, por favor. Davi, você sabe que não tem outra solução. Sabe também, quanto eu, que não há mais nenhuma solução. Tem solução, mamãe. Faremos alguma coisa. Quando você foi falar com Tito Clemente, qual foi a atitude dele? Bem, não. Ele está muito confuso. Porque Davi precisa levar em conta. Ele está casado. Não é fácil, meu amor. Não é fácil. É estranho, não? O que é estranho? Você o justifica. Esse sujeito não vai fazer nada pelo Diogo. Ele vai fazer. Passa o tempo, mamãe. E os Clemente a rodeiam. Davi! Não escute, mamãe. O que há entre você e essa família, mãe? Primeiro é o pai de Tito Clemente que aparece na casa da Lúcia perguntando por você, investigando o seu endereço. Vai até a polícia falar comigo. E depois é Tito Clemente. Você vai à empresa dele, entra na sala assim, tranquilamente, permite que fale com ele um assunto tão delicado. Como é que pode, mamãe? E quando menciona o nome de Martim Clemente, fica nervosa, tensa, perturbada. Eu falei com o Martim Clemente. Quando? Há algum tempo. Não quis lhe dizer. É como se estivesse guardando um segredo. Como se dentro de mim alguma coisa me dissesse que não devo mencionar os Clemente. E o que disse Martim Clemente? Que conhecia você bastante. Sim, claro. Eu expliquei uma vez. Eu os conheci há anos, no interior... Mamãe, houve alguma coisa entre você e Martim Clemente? Diogo, vem cá, Diogo. Olha quem veio te visitar. Professora! Oi, Diogo, como vai? Temos sentido sua falta no colégio. O que, que você tem? Tá doente? Não, eu não tô doente. É que a tia me mandou pro interior, pra uma casa de uma senhora. É que iam dedetizar essa casa. É, foi isso. Bom, eu me alegro muito que tenha voltado. Olha, você não deve faltar muito ao colégio, senão vai perder o ano. Eu sei. Como é que você está? Bem. Olha, Diogo, o que acha de ir até o seu quarto e procurar para a sua professora aqueles desenhos que você fez do Rio, no interior? Quer ver? Claro! Eu quero falar com a senhora. Sente-se. Olha, eu queria lhe dizer uma coisa. Está acontecendo uma coisa muito grave com ele. O quê? Sim? O senhor Martim Clemente, por favor. Está falando com ele. Senhor Clemente, muito prazer. Olha, aqui é o Dr. Braulio Benevides. Sim, olha, eu estou muito interessado em falar com o senhor, sabe?
Me perdoe, mas eu tomei a liberdade de procurar seu telefone ligando para a empresa do seu filho, Tito. Sim, mas é um assunto muito pessoal, sabe? Muito importante e pessoal. Perdão, por que o senhor não me liga amanhã, doutor? Eu... Não, senhor Clemente. Deve ser agora, por favor. É um assunto muito importante. A saúde de um menino está em jogo. Ah, agora eu entendo. O senhor conhece essa mulher que foi falar com meu filho? Uma tal de Dona Maria, que foi amando de Gabriela Soares. Pois deixe-me lhe dizer que isso para mim é chantagem, doutor Benevides. Não, não, senhor Clemente. Olha, desta vez é verdade. O senhor sabe, olha, essa senhora não se chama Maria. Essa senhora se chama Mercedes Olívia. Mercedes Olívia Rangel. O que é, Davi? Nada, mamãe. Tudo em você é estranho. É como se tivesse algo em você que não me pertence. Eu te amo, Davi. Eu também te amo muito, mamãe. Mas às vezes sinto que me despreza. Que se isola demais em si mesma. Não, eu não desprezo você, meu amor, não. A única coisa que quero, mamãe, é ver você bem. Que se sinta bem. Que esteja ao meu lado. Não longe de mim. Olha, filho, não foi fácil. Minha vida não foi fácil. Eu queria ter te dado tudo, mas minha mente não me acompanha às vezes. Mas um dia, eu prometo, e vou contar tudo. Tudo o que me aconteceu. Mas para esse dia eu vou precisar de muita compreensão. Muitíssima compreensão. E muitíssima maturidade. Porque você precisará. Vai precisar para continuar me amando. E nesse dia, tenha piedade de mim, Davi. Tenha piedade de mim. Sim. Está bem. Eu espero. Anote o meu endereço, por favor. Sim, pode falar, senhor Clemente. A senhorita Soares, por favor. Acaba de sair com o doutor Ortiz. Sabe onde foram? Lamentavelmente, não. Virão depois das 3. Se me disser seu nome para lhe dar um recado. Ivanildo, esqueci uma carta que... Como vai, senhorita Soares? Senhora? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Querem se sentar? Não, obrigada. Eu sou o Dr. Braulio Benevides. Mas, senhor Clemente... Um momento. Eu vou falar. Nunca pensei que passaria por isso, mas... Estou aqui. Então, vou falar. Pode falar, senhora. Como está, senhorita... Beatriz, não se lembra de mim? Nos conhecemos na universidade. Sim, claro que sim. Como vai? Muito bem. Não me diga que esqueceu que tínhamos que terminar uma conversa pendente. Júlia, você conseguiu a carteira? Ernesto... Boa tarde. Boa tarde.
Ernesto, você me desculpa que eu esqueci que tinha uma conversa pendente com a senhorita Beatriz. Você pode me esperar um momento? Claro. Se quiser, eu espero no consultório do Dr. Rondon. Ah, está bem. É, não demora muito. Use meu consultório, não tem problema. Obrigada. Muito obrigada. É por pouco tempo. Eu tenho uma conversa pendente com a senhorita. Quer vir, senhorita? Por favor. Com licença. Nelson, quando é que você vai me levar na piscina? Logo, Dioguinho. O problema é que tem muita gente. E a tia ainda não veio. Ela deve estar chegando. Olha, não quer um copo de leite? A esta hora? Claro. É que você tem que se alimentar, você tem que ficar forte. Sua professora não falou? Tá bem. Além do mais, faz bem no almoço. Você quer? Deixa eu ir buscar. Mas eu não quero beber muito. Só um pouquinho, Diogo. Já vou. Oi. Como vai, Diogo? Minha irmã, estão procurando você. Aqui tem policiais. Não importa. O que há com o Diogo? Onde está o Diogo? O que ele tem? O que disseram? Não importa o que me disseram. O que o Diogo tem? Ele fez alguns exames. O que houve? Diz, Júlia, é grave. O que ele tem? Talvez tenha que fazer uma operação. O quê? Gabriela, você não pode fazer nada. Isso está nas mãos da mamãe e nas minhas. E nas mãos de Tito Clemente, não é, Júlia? Quem disse isso? Não importa quem me disse. Porque Mercedes Olívia foi vê-lo. Porque Braulio foi vê-lo. Que operação é essa, Júlia? Que operação é essa que ele vai fazer? Gabriela, se você quiser ajudar seu filho, por favor, mantenha-se longe dele. Você não tem nada a ver com isso. Você não pode fazer nada. Essa tarde eu vou ver o médico que examinou o Diogo. Júlia, Júlia, o que meu filho tem, por favor? O que o Diogo tem? Fala! O que ele tem? Nada. Não tem nada. É uma pequena operação. É algo que o impede de respirar bem. Você está mentindo. Fala o que o Diogo tem. Eu vou te dar o telefone. Ligue pra lá. Ligue pra lá. Às 6. Então, veremos onde vamos nos ver. Aí nós combinamos. É que estão me seguindo. Aqui é perigoso. Não importa. Se o Diogo tem alguma coisa, eu me entrego. Eu vou me entregar, isso não importa. Suma, mana, suma. Isso é o que você tem que fazer. Mamãe e eu vamos salvar esse menino. E o que ele tiver, nós vamos resolver sozinhas. Não se aproxime, você faz mal a ele. O que o Tito Clemente sabe do meu filho? O que disseram a ele? Não sabia que Braulio foi vê-lo. Mercedes Olívia tomou essa decisão sozinha. Eu não entendo por quê. Mas eu entendo. Eu sei qual foi o motivo. Vou dizer uma coisa. Eu quero longe do meu filho. E esse homem também. Eu quero que ele fique longe do que está acontecendo. Isso é muito fácil dizer depois de 7 anos. Quem tem a responsabilidade sobre seu filho? Hã? Não. Não é fácil. Estar sem meu filho durante todo esse tempo não tem sido nada fácil. Mas não importa. Esse pesadelo vai terminar. E eu vou dar ao meu filho o que eu não pude dar durante todo esse tempo. Então se afasta agora, por favor. Talvez Mercedes Olívia tenha tido razão. Talvez Braulio não tenha se enganado. Ele compreendeu. O quê?
que a única pessoa que pode fazer alguma coisa pelo Diogo é ele. Tito Clemente. A tia Júlia está? Não, senhor. Ela não está. E a sua avó? Também não está. E não sabe quando volta? Bem, eu sei que a tia Júlia só vem à noite. Ela está na clínica, com a Aníbal. E a dona... A tia? Quem é a tia? Minha avó. Vem agora? Não sei. O quê? Dizem que o desespero é mau conselheiro. E eu estou desesperada. Sou uma mulher de poucos, de baixos recursos. E o que entra na minha casa, gasto com a vida. Por isso, o desespero é que me traz aqui. O senhor mencionou o nome de Mercedes Olivia, doutor... Benevides. Doutor Benevides. É verdade que essa senhora foi ver o meu filho? Ela não tem nada a ver. Ela fez por conta própria, não por mim. Seu filho e eu não temos nada a falar. Senhor Clemente, preciso de dinheiro. E a vida do meu neto, o Diogo, depende desse dinheiro. O que está fazendo aqui, senhor? Vim falar com a dona Lúcia. Boa tarde. Boa tarde. Nelson, hã? Vá com o Diogo à padaria. Acabou o café. Mas tem café, Matilde. Vá à padaria, Nelson. Precisamos de mais café. Tá Quer bom. Dinheiro? Não, eu tenho. Vamos comigo? Vem. Escuta, quem é a senhora? Sou a mãe de Aníbal Ortega, senhor Clemente. Eu vim implorar que me ajude. Que me empreste o dinheiro. Ou que o senhor me ajude, ou que fale com alguém que consiga. Mas que o senhor fale. O senhor. O doutor Benevides. E eu. Ninguém mais. Nem Mercedes Olivia, nem ninguém. Aqui, os três. Sem papéis. Sem provas. Só a palavra. A palavra de Lúcia. Lúcia Soares. A mãe de Gabriela. Nada do que foi dito aqui tem a ver com meu filho. E eu não tenho nada, absolutamente nada, a acrescentar, minha senhora. Mas sim, quero avisar uma coisa à senhora e a todos. Estou disposto a defender o meu filho. Então, não temos nada a falar. E não é necessário que defenda o seu filho. Ninguém vai lhe fazer mal. Como pode ver, o doutor Benevides me deu um mau conselho. Bom, todos nós nos enganamos. Boa tarde. Tomara que não se arrependa disto um dia, senhor Clemente. Diga a dona Lúcia que ligue para mim. Que tenho urgência em falar com ela. Ou está em meu escritório a tarde toda. Imagino que esteja sabendo do problema do Diogo. Quero falar com a dona Lúcia, é só isso. Diga a ela que é importante que conversemos. Por Diogo. Apenas pelo Diogo.
Júlia, por favor. Júlia, trata-se do meu filho. Entenda, Júlia. Entenda. Eu estou aqui pelo Diogo, entenda. Entenda, Júlia, por favor. Tem um problema no coração. É uma coisa que ele tem desde que nasceu. Com o tempo foi se agravando. É um pouco delicado. É um pouco delicado se não for operado agora. Mas não está doente. Olha, de verdade, ele pode viver muitos anos assim. Mas é um perigo. Um grave perigo. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Estou cuidando dele. É que o custo da operação é muito alto. Significa viajar, significa vários cirurgiões. Mas é seguro. Eu sei que é seguro. Quem era ele, Nelson? Quem? Ué, aquele homem que estava lá em casa. Não sei. Queria falar com a tia. Diogo. E agora eu não tenho mais nada a dizer. Não sei de mais nada. Eu tenho um telefone, liga. Eu te manterei informada. Mas, por favor, em nome do Diogo, em nome do seu filho, o menino que adoro, que eu vi crescer desde que disse a primeira palavra, por favor, se mantenha longe. Eu peço que se afaste, que desapareça. Por favor, Gabriela. Agora é tarde. É tarde, é perigoso. Por favor, se mantenha longe. É o meu filho. Júlia, é o meu filho. Ainda há pouco, você me disse que queria devolver a ele tudo o que não havia feito. Tomara que seja assim. Eu não odeio você. Eu não poderia odiar você. Mas não quero você perto de nós. Você decidiu sua vida. Diogo, só queria dizer que... logo voltaremos a nos ver. Minha mãe chegou? Não. Eu deixei um recado. Tchau, Diogo. E como você se chama? Eu me chamo Tito. Tito Clemente. Você me permite falar um instante com o Diogo? A verdade é que eu não sei. Acho que é importante. Olha, senhor Clemente. Já sei. Já sei tudo. Pelo menos o necessário para estar aqui. Olha, Diogo, esse senhor quer falar com você um momento. Sobre o quê? Sobre uma coisa boa, Diogo. E a tia? Eu falo com ela. Fique um pouco com ele. E você leva o café? Tá, eu levo. E eu espero, senhor Clemente... Voltarei logo. O senhor sabe o que significa isso, não sabe? Sei. E muito mais do que você pensa. Está em suas mãos. Eu falarei com a minha mãe. É minha responsabilidade. E eu espero que o senhor entenda, senhor Clemente. Você acabou de decidir. Agora, quando você fugiu daquele lugar. Eu não posso me meter. Esse é problema seu. Mas, por favor, pelo Diogo, se afasta. Por esse menino que está cheio de perguntas, se mantenha longe, não comprometa. Se afasta. Eu vou te manter informada.
Eu não decidi, Júlia. Decidiram por mim. Eles é que me transformaram nisso. Mas eu juro a você, pelo que é mais sagrado, pelo nosso pai, que eu tanto amei, que se acontecer alguma coisa com meu filho, eu vou matar alguém, Júlia. Eu vou matar alguém. Eu juro. Vamos até a minha casa? Olha, que eu não posso chegar tarde em casa, porque senão a tia se preocupa. Bem, eu trago você bem cedo, eu tenho carro. Tá bom, só um pouco. O que quer falar comigo? Uma coisa muito importante e também muito boa. Então vamos. Me dá sua mão? De amor.